tua própria glória. E todo aquele que não se dobrar perante a estátua será lançado na fornalha de fogo ardente. Assim diz o rei, assim se fará. E lá estavam os três, cheios de unção e de convicção, da cabeça aos pés. Olha, um olhando para o outro, dizendo: não vamos nos prostrar, ainda que custe a nossa. Aí começam os preparativos para a outra fornalha. E a cada minuto que passa, eles aumentam a fé. E quando a banda tocou, todos se prostraram de uma só vez. Mas no meio da multidão, os três ficaram de pé. Rapidamente alguém já vive ali, eu tenho por aí informar. O Senhor não mandou se dobrar, mas tem gente aí no meio que não obedece. Olha aqui, expulsando ameaçador e fornalha. É verdade, Sadraque, Mesaque e Abinenego, que vocês não prestam culto aos meus deuses e nem adoram a imagem de ouro que mandei erguer. Pois agora, quando vocês ouvirem os instrumentos tocarem, se vocês se dispuserem a prostrar-se em terra e adorar a imagem que fiz, será melhor para vocês. Mas se não adorarem, serão imediatamente atirados do afogar em chamas, e que Deus os poderá livrar das minhas mãos. Não necessitamos responder-te, o Deus do céu é quem pode nos livrar. E se não ficar sabendo, ei, não serviremos aos teus deuses, nem vamos nos prostrar. Oh, glória, se é convicção, irmãos. E foram jogados na fornalha ardente. Mas aconteceu algo surpreendente. É que o quarto homem vai chegar o primeiro para os seis jovens livrar. Eles passeavam no meio do fogo. E o rei assustado faz um decreto novo. De hoje em diante, só ao Deus do céu iremos adorar. É o mundo se curvando e a igreja de pé. A vitória é nossa.
Gdzie ostatnie?